Shavuot se aproxima, uma das festas mais importantes do nosso calendário. Nós celebramos a outorga da Torá, os Dez Mandamentos. Há mais de 3.300 anos atrás, o povo de Israel, no Monte Sinai, 49 dias depois de Yetziat Mitzrayim, da saída do Egito, Deus se revela de forma única na história da humanidade. Nós recebemos os Dez Mandamentos, nós abraçamos a Torá como nosso ideal de vida. E acaba lá, ela é clara. As festividades do nosso calendário não são apenas uma lembrança, um folclore, e sim uma energia que desce para o mundo todos os anos nessa mesma data. É uma grande oportunidade para cada um de nós receber e abraçar a Torá como nosso ideal de vida. Novamente, Um dos costumes da festa de Shavuot é comer laticínios. Existem várias explicações por que nós comemos os laticínios na festa de Shavuot. Uma delas é que a Torá é comparada com o leite. O rei Salomão escreve: Dvash tachat A Torá é comparada com o leite e com o mel. Com o mel, porque suas palavras são doces. Agora, qual é a ligação da Torá com o leite? Então, prestem atenção nessa explicação que eu vou compartilhar com vocês agora. O leite é o alimento da criança. A criança toma leite de manhã, de tarde e de noite. O café da manhã dela é leite, o almoço dela é leite, o jantar dela é leite. E ela não enjoa desse leite. Pelo contrário, quando ela está com fome, a única coisa que ela quer é uma madeira dela de leite. Ela não vai acalmar enquanto ela não tomar o mesmo leite que ela tomou na refeição anterior. Se alguém me servir o mesmo cardápio de manhã, de tarde e de noite, pode ser que eu vou degustar, vou agradecer, vou ficar satisfeito, mas se no dia seguinte eles me oferecessem essa comida, eu não vou conseguir nem sentir mais o cheiro dela. Chega, eu já enjoei. A Torá é comparada com o leite, porque o leite é o alimento da criança e a criança não enjoa daquele leite. Esse é o espírito para aquela pessoa que quer crescer em Torá. É a sede pelo conhecimento, é a sede pela evolução. É a sede pela espiritualidade. Eu escutei uma história de uma mãe viúva nos Estados Unidos. Ela perdeu o marido, ela tinha três filhos para criar sozinha. Os dois primeiros filhos haviam estudado numa escola judaica. O último filho, ela não tinha mais dinheiro, as economias da família, ela teve que gastar para sustentar a casa. E o último filho estava deixando ela preocupada, porque ela não tinha outra alternativa a não ser matricular ele numa escola pública. Nos Estados Unidos, as escolas públicas são boas. Mas lá não teria nenhum estudo judaico. Eles não eram religiosos, mas ela queria pelo menos que as tradições judaicas, que as escolas judaicas ensinaram para os seus outros filhos, o seu filho menor também recebesse. Aconselharam ela para que ela procure o rabino da cidade, que também era diretor de uma yeshiva, uma yeshiva que é um colégio onde os jovens estudam a Torá de uma forma mais profunda. Ela procurou esse rabino, ele recebeu ela muito bem, serviu para ela uma xícara de café. Como é que eu posso te ajudar? Ela abriu seu coração para o rabino. Eu quero matricular o meu filho na sua yeshivá O rabino pensou, pensou. Minha senhora, eu sinto muito. O seu filho sabe o Aleph Beit? O seu filho sabe ler e escrever em hebraico? Ela, não. O seu filho já estudou o Rumash? Ele já estudou os cinco livros da Torá? Não. Nevi'im? Os profetas, não. Que tu as escrituras nunca. Mishnah, jamais estudou. Gemara, nunca abriu um livro. Como é que eu vou colocar ele na mesma classe dos rapazes de sua idade que já estão estudando Mishnah, Gemara? Eles já estão num nível muito superior do nível do seu filho. A minha escola não é compatível para o seu filho. Ele não vai ser feliz aqui. A mãe ficou triste. Porque a única maneira dela matricular o seu filho e não precisar pagar a mensalidade era através da bolsa de estudos que a yeshivá fornecia para rapazes da idade do seu filho menor. Ela entendeu os argumentos do rabino, voltou para casa cabisbaixa e o seu filho menor percebeu a tristeza no semblante da mãe. A mãe contou para ele todo o episódio e o filho menor decidiu procurar o rabino o diretor daquela yeshivá no dia seguinte. Quando ele entra no escritório do rabino, o rabino ficou surpreso, mas atendeu o menino. E o menino pediu a mesma coisa que a sua mãe pediu no dia anterior: Por gentileza, me deixe estudar na sua yeshivá. Eu quero aprender um pouco sobre a cultura judaica. Eu quero deixar minha mãe feliz. O rabino. Argumentou com muita paciência, com muita delicadeza. As mesmas coisas, você nunca estudou Humash, você não sabe ler e escrever. Os meninos estão num outro nível, você não vai conseguir acompanhar o ritmo da turma. O menino não se contentou com a negativa do Rabino. Ele deu a ideia. Talvez eu possa estudar com os meninos mais novos. Talvez eu possa estudar com os meninos do jardim que estão aprendendo a ler agora o Aleph Beit. A B, Agora eu vou aprender. O rabino ficou constrangido. Imagina um menino dessa idade entrar na classe com as criancinhas, constrangedor. E aí ele foi mais incisivo. Olha, nem na classe dos menores tem lugar para você. A flecha no coração do jovem. Só que prestem atenção, senhoras e senhores. Prestem atenção qual que é o espírito do leite. Qual que é o espírito do crescimento. Qual que é o espírito daquele que quer ter sucesso na vida. O menino olhou nos olhos do rabino. Respirou fundo e pegou um papel e uma caneta. E disse: Eu aceito o seu não, mas eu peço, por favor, Rabino, assine nesse papel. Eu quero a sua assinatura, que você está barrando a minha entrada na sua yeshivá. Rabino se assustou. Para que toda essa formalidade? Prestem atenção na resposta do jovem. O jovem falou para ele: Rabino, com certeza, quando eu chegar lá em cima, depois dos meus 120 anos aqui, Vão me perguntar, eu como judeu, irão me perguntar com certeza: você estudou Torá? Você estudou a história, a cultura do seu povo? O que eu vou responder para eles? Eu preciso de um argumento forte. Eu preciso responder algo convincente. Então eu preciso da sua assinatura. Eu preciso desse papel para mostrar: olha, eu queria muito, mas aquele rabino, o diretor daquela hechivá, me falou não. Naquele momento o rabino estendeu a mão e falou: Baru Rabá. Bem-vindo, você é o mais novo aluno da nossa Yeshiva. Dvash Vechalav Tahat Leshoner. A Torá é comparada com o leite. Esse é o exemplo. A sede pela espiritualidade, a sede pelo conhecimento. Isso é vital, não é necessário. Isso é vital para aquele que quer abraçar a Torá novamente, para aquele que quer receber a Torá novamente. E essa é a finalidade da festa de Shavuot. Todos os anos no nosso ciclo, todos os anos no nosso calendário. Nós lemos também os dez mandamentos nesse dia. E é interessante porque o povo de Israel aceitou a Torá sem saber o que estava escrito nela. Isso foi um grande mérito para o povo de Israel que falou: Naase venishma. O Vauchulambi Venishma falaram nassevenishma faremos e ouviremos antes de mais nada nós faremos depois vamos escutar o que está escrito um grande mérito para o povo de Israel porque eles sabiam que atoraram um produto que estava sendo oferecido por quem pelo boreolam então com certeza o produto é bom o Rav Biderman de Israel, ele traz um exemplo que eu gostei muito. Quando você precisa ir no médico, você vai pesquisar muito bem qual é o melhor médico daquela especialidade que você precisa da sua consulta, pegou recomendações, você entra na sala dele e você vai olhar bem os diplomas que estão pendurados na parede, aonde ele estudou, com quem ele aprendeu, aonde ele se formou, qual que é a bagagem desse médico, até que ele vai te receitar... E aí, depois que você fez todas essas verificações, você abraça a sua receita, você abraça o seu tratamento. Ok? Pergunta na Biedermann, por que, que nós não verificamos, quando vamos embarcar em um avião, a credencial do piloto? Se ele realmente fez a, o número X de horas necessárias para receber a habilitação para pilotar a aeronave, por que, que nós não fazemos essa verificação com o piloto das aeronaves que nós embarcamos em nossas viagens? Porque simplesmente nós compramos a passagem, vamos até o aeroporto, fazemos check-in, embarcamos na aeronave, colocamos o cinto de segurança e dormimos, relaxamos sem nenhum tipo de preocupação. Falo o que é diferente os dois casos. No primeiro caso, o médico não está correndo risco nenhum. Quem é a pessoa que está doente? O paciente. O médico não corre risco, então ele vai recomendar um remédio, uma medicação, um tratamento aonde ele não está correndo, ele não está doente, ele não faz parte do grupo de risco. Agora, no caso do avião, o piloto com certeza vai ter muita cautela, muito cuidado a pilotar a aeronave, porque qualquer acidente ele vai morrer junto com todos os passageiros. Então não preciso me preocupar, ele vai tomar todos os cuidados possíveis. Fala o Biderman, a Torá, que Lekartov Lachem é o bom produto, é o melhor produto que existe no universo. E quem está oferecendo esse produto? Qual foi a lógica do povo de Israel em dizer, nascer faremos? Venishma e ouviremos depois. A lógica é simples. Quem está dando é o rei dos reis. Quem está dando? O boss lá em cima. Então eu não preciso ter nenhum tipo de suspeita. Eu confio no autor da obra. Se ele está recomendando, se ele está nos presenteando, é óbvio que é bom. Nós aceitamos, assinamos, sem ler o contrato. Porque quem está por detrás da operação é ninguém mais, ninguém menos do que Melech Malhei o rei dos reis, Akadosh Baruchu. Esse é o papel da Torá nas nossas vidas Torá vem da linguagem de orar orar ela vem nos ensinar qual que é o manual de instrução para uma vida o manual de instrução do fabricante para uma vida de qualidade uma vida bem- sucedida em todas as áreas no âmbito pessoal, profissional e principalmente espiritual Esse é o papel dela nos preparar a vitamina, a energia, o conhecimento que nós precisamos para nos depararmos com qualquer desafio e teste e obstáculo nesse corredor chamado vida. Elogios todos nós gostamos de receber. Só que críticas construtivas nem sempre são agradáveis, mas são muito necessárias. Elogios são muito agradáveis, mas não são apenas deles que nós iremos impulsionar a nossa carreira e a nossa vida. Certa vez um jardineiro entrou num bar Pediu para o dono do bar para usar o telefone. O dono do bar gentilmente falou que sim, pode usar o telefone à vontade. Ele liga para uma família oferecendo os seus serviços. Olá, eu sou um jardineiro. Vocês estão satisfeitos com o jardineiro de vocês? Os meus serviços são excelentes. Talvez vocês querem me contratar. E a pessoa do outro lado da linha: Não, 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 nós já temos um jardineiro. Nós estamos muito felizes com o seu serviço. Nós não queremos trocar de profissional de jeito nenhum. Passar bem. O dono do bar. Que havia escutado a conversa, ficou com pena do rapaz, coitado, um rapaz honesto, trabalhador. Recebeu um não atrás do outro, foi até ele, abraçou ele, falou: Calma, meu rapaz, você é um rapaz honesto. Eu vejo que você é um rapaz brilhante. Você vai conseguir um emprego em breve. Não fique triste. O menino falou para o dono do bar: Eu não estou triste. Eu vou te explicar o que aconteceu aqui. Eu sou o jardineiro que trabalha na casa daquela família. Eu disfarcei um pouquinho a minha voz, porque eu queria saber o que eles acham de mim. Eu queria saber se eles estão satisfeitos com o meu trabalho. Então, a negativa deles, na verdade, para mim é um elogio. A negativa deles era tudo que eu queria escutar. Essa é a maior prova de que eles estão felizes comigo trabalhando em sua casa. Elogios são gostosos de escutar, elogios são necessários. É muito importante você escutar elogios e elogiar a sua equipe, com certeza. Mas o que vai te fazer crescer? O que vai te fazer evoluir são as críticas construtivas e são aqueles pontos que vão te tirar da zona de conforto e irão fazer você crescer e chegar em lugares que você jamais imaginaria que poderia chegar. Esse é o papel da Torá. Nas nossas vidas. Ela vai se comunicar diretamente com a sua verdadeira essência. Ela vai te tirar muitas vezes da zona de conforto. Ela vai te colocar em teste constantemente no seu dia a dia. Mas ela também vai te dar totais condições de superação, totais condições de vivências vitoriosas, totais condições de crescer e voar mais alto do que uma águia. Meus amigos, nosso tempo é curto. Espero que nesse Shavuot, que talvez. Muitos estarão em casa. Eu não sei quais serão os protocolos de cada sinagoga, de cada congregação. Mas não importa se você está na sua casa. Não importa se você está na sinagoga. O seu coração tem que estar aberto para receber toda essa energia positiva que desce para o mundo todos os anos nessa mesma data. Eu espero que vocês abracem ela novamente na Sevenishma, saindo da boca de cada um de nós mais uma vez, porque o Espírito é. O que nós falamos diariamente nas rezas noturnas na tfilá de Arvit: que ela é a nossa vida e a nossa longevidade Yomam valaila e nos debruçaremos em seus livros, Yomam Valaila, dia e noite. ki em khaye henu ve odeg yamenu u vor em nege yoman va ki em khaye ve odeg yamenu u em nege yoman va ki em khaye ve odeg yamenu u em nege yoman va Ki no em negue, be'orech, mam balaila. Há que sem Haxamea com muita saúde e alegria para todos nós.